Pacientes de Santa Luzia, em Minas Gerais, que precisam fazer o tratamento de hemodiálise na capital, Belo Horizonte, reclamam da falta de transporte. Os motoristas de uma cooperativa que presta serviço para a prefeitura pararam de trabalhar porque o pagamento está atrasado há 4 meses. 3 vezes por semana, Dona Leila tem um compromisso inadiável: a sessão de hemodiálise. Ela mora em Santa Luzia, na região metropolitana, e conta com o transporte disponibilizado pela prefeitura para chegar ao hospital em Belo Horizonte, onde o procedimento é feito. Se nós vamos para lá fazer hemodiálise, vamos para a máquina, é exatamente para não morrer, porque se a gente não for, a gente morre. Os motoristas foram contratados por uma cooperativa que presta serviço à prefeitura de Santa Luzia. Eles fazem uma rota de segunda a sábado, levando 48 pacientes de vários bairros da cidade a pelo menos 5 hospitais de Belo Horizonte. Mas desde a última quinta-feira, essas pessoas estão sem o transporte. O transporte teria sido suspenso pela falta do pagamento dos motoristas da van. Eles estariam sem receber há 4 meses. Na verdade, existe um atraso no pagamento, sim, mas não é um atraso suficiente para interromper o fornecimento do serviço. A van de João está com os pneus carecas. Ele diz que não consegue pagar pela manutenção necessária. Acaba de ser dispensado da cooperativa e não sabe de quem vai receber o pagamento atrasado. E chega lá para receber, um empurra para outro, um empurra para outro. Ninguém dá posição nenhuma de pagamento. Enquanto isso, pacientes como o marido de Dona Júlia sofrem com a espera. Desde a semana passada, ele não faz as sessões de hemodiálise tão importantes para o tratamento. Até um boletim de ocorrência ela já registrou. O meu medo é que ele passe mal e não dê tempo de chegar no hospital. Esse é o meu medo.